Obrigado, senhor presidente, senhoras e senhores deputados. Fico bastante preocupado e ocupando essa tribuna e não entendendo aonde o governo do PMDB quer levar o nosso Estado. Cada dia parece que nós estamos aí fazendo uma analogia com uma criança saltando pipa. Uma hora o vento bate para um lado, para o outro, e eu não sei mais o que falar. As pessoas hoje, todos aqui os deputados meio preocupados, nós aqui debatendo, e aí viu a entrevista, viu o depoimento do presidente, a entrevista do presidente e os fatos colocados pelo presidente Pisciani, eu ainda fico assim um pouco surpreso, porque eu já não entendo mais, deputado doutor Giulianelli. Nós aqui, esta casa, tem dado todo o respaldo para tentar fazer com que esse Estado, pelo menos, consiga passar desse momento tão traumático, onde os servidores, infelizmente, continuam sem receber. E aí, quando a gente consegue avançar um metro que seja, daqui a pouco a gente retrocede 50 quilômetros. Então, a minha fala é uma fala que já não sei mais o que falar, porque não é possível. Estávamos aqui outro dia debatendo, o presidente Pisciani presidiu a sessão, nós tivemos uma posição contrária à posição do PMDB, do próprio governo, fomos derrotados, mas, inclusive com a fala de alguns membros aqui, como foi o deputado André Correia, dizendo que quem se opôs era covarde, me lembro dessa situação, e que aquela votação era histórica, porque finalmente o Estado seria socorrido pelo governo federal. E o que o governo federal vem fazendo, tem cada vez mais, deputados, colocando o nosso Estado no mais estágio de... Já passou do CTI, continua sangrando. E o que é que o presidente Temer faz? Deixa de socorrer o governo do PMDB. O governador Pezão, tive até a oportunidade de dizer, e agora, governador? Ele falou, deputado, agora nós vamos poder governar. Todo esse esforço, aonde está sendo sacrificado o servidor público, sim, o aumento da alíquota de 11% para 14%, com justificativa que aí o governo federal poderia socorrer o nosso Estado. E o que a gente está em visto é que parece que o senhor Temer, presidente da República, quer que o nosso Estado acabe. Não dá mais para esperar. Os servidores estão 2, 3 meses sem receber 13º. E o que a gente tem que falar? A gente depara com o movimento do MUSP e eles, vamos ver se agora a coisa vai acontecer. E somos surpreendidos. De novo, agora tem mais uma matéria, só vai ter o socorro depois da votação do teto. E hoje, quando o presidente Pisciani, e aí numa, não sei qual foi o rompante, mas ele disse claramente que não tem mais solução. A solução é o impeachment. A solução é intervenção. Eu já quero dizer, senhores deputados, que a gente realmente está ficando bastante desacreditado. Porque à medida em que nós, que estamos aqui, fazemos parte do parlamento, decidimos as leis do nosso Estado e a gente já não sabe mais nada. Infelizmente, o presidente hoje, quando se pronunciou, ele, não sei se é a opinião dele, mas ele foi muito direto, com frases muito fortes, dizendo da incompetência do senhor governador Pezão para gerir esse Estado. Ora, senhores deputados, companheiros, isso é muito grave. Então, eu aqui, eu me inscrevi para falar sobre outro problema que estava acontecendo na cidade do Rio de Janeiro, que mostra também, aí eu não sei se é inexperiência, não quero nem dizer incompetência, porque são 6 meses de governo. O prefeito Crivella, Marcelo Crivella, está realmente também bastante atrapalhado, porque mostra que, eu não sei se inabilidade política não é. Ele que passou quase 2 mandatos, né? Parece 12 anos ou 14 anos como senador da República, tramitou bem na esfera legislativa, mas hoje no executivo ele tem que entender uma coisa, ele precisa ouvir. Deputado Gilberto Palmares, eu estou há 6 meses pleiteando uma agenda
com o prefeito da minha cidade, eu, parlamentar, que fui vereador, e durante 6 meses, fala com a secretária A, B, C, D, liga para Brasília, porque a secretária... Eu não consigo uma agenda com o prefeito da minha cidade. Já deparei com ele em algumas agendas, mas a nossa agenda é justamente para se colocar à disposição e tentar colaborar. O que aconteceu nas últimas 48 horas, as chuvas na nossa cidade, a inabilidade, não só nas palavras, porque às vezes eu vi aqui alguns pronunciamentos ridicularizando a entrevista do secretário de Conservação, Rubens Teixeira. Eu não vou nesse viés, não. Algumas pessoas têm mais facilidade de usar as palavras, mas, enfim, o que mais me surpreendeu não foi a inabilidade com as palavras, mas foi o desconhecimento, deputado Gilberto Palmares. É isso que me preocupa, pois não, uma parte, Vossa Excelência. Eu queria saudar a fala de Vossa Excelência e dizer o seguinte: é absurdo que o prefeito de uma cidade importante, como é a capital, a cidade do Rio de Janeiro, não tenha tempo para ouvir um ex-vereador e um deputado com base eleitoral na cidade do Rio de Janeiro. Independente de haver concordância, independente de ser levantada uma questão que ele possa vir a aceitar ou não. E eu pego o gancho, carona, na fala de Vossa Excelência, que eu queria que nós dois nos somássemos, também cobrando da Prefeitura do Rio de Janeiro, uma discussão que está me preocupando muito. Eu ouço jornais dizerem que está em curso, de parte da Prefeitura do Rio de Janeiro, um processo para aumentar o IPTU. Aumentar o IPTU com o argumento de que há um conjunto muito grande de imóveis que são isentos e que não deveriam ser, ou que o valor venal está muito abaixo do valor de mercado. E aí me preocupa, eu vou falar de uma comunidade que Vossa Excelência também conhece, teve votação, tem apoiador lá, que é a comunidade do Morro da Formiga, onde nós viemos lutando há 2 anos para corrigir uma injustiça, que foram imóveis que há 16 anos eram isentos de IPTU, e agora, desde o final do governo Eduardo Paes, estão recebendo a cobrança de R$ 1.600 de IPTU. A expectativa, até porque alguns apoiadores do atual prefeito Crivella também criticaram essa medida, era de que fosse aberto um processo de debate para corrigir. Nós temos procurado, tivemos na Secretaria de Urbanismo, conversamos, apresentamos dados e informações provando a incorreção desse absurdo que algumas comunidades estão sofrendo, e nada. E agora o receio é maior, porque o discurso é de aumentar o IPTU. Então eu aproveitei e agradeço a parte, estou aqui propondo que nós dois nos tomemos nessa luta para buscar uma interlocução efetiva, cobrar com a Prefeitura do Rio de Janeiro essa discussão sobre a problemática dos IPTUs. Obrigado, senhor deputado. Eu me coloco à disposição de Vossa Excelência. Presidente, já vi que meu tempo acabou, mas só me permita concluir no final, exatamente dizendo o seguinte: prefeito Crivella, o senhor é prefeito da minha cidade, da cidade que moro, que meus filhos convivem, e nós precisamos juntos somarmos. E é nesse sentido que eu faço. Nesse momento, onde eu vejo, por exemplo, parte da cidade sofrendo com alagamentos, com situações que, enfim, a chuva realmente foi demais, mas nós precisamos somar nesse aspecto. Estou aqui fazendo esse apelo porque, volto a dizer, não é certo com que muitas pessoas, às vezes, só vejam as coisas erradas. Sei da intenção de Vossa Excelência, mas peço exatamente que a gente possa desenvolver um plano de ação para lutarmos juntos, com o meu mandato à disposição, para colaborar, para resolver pleitos como foi colocados aqui, pelo deputado Gilberto Palmares. Amanhã, quer dizer, não terei a oportunidade de pronunciar, mas na terça-feira, presidente, irei concluir, porque, afinal de contas, eu sei que tem outros companheiros inscritos para falar. Então, de novo, eu peço a oportunidade, primeiro, que o presidente Pisciani possa nos, nesta reunião, abrir de forma muito clara o que levou a ele esse pronunciamento tão contundente, porque, afinal de contas, todos nós aqui, parlamentares, precisamos caminhar em sintonia para que possamos salvar o nosso Estado. Muito obrigado.